Hello! Hello, hello, hello! Muito boa noite, bom dia, boa tarde. Espero que se encontrem bem. Bem-vindos de volta a mais um episódio Legend of Zelda Skyward Sword. Vamos continuar a aventura que está quase, quase, quase a chegar ao fim. Já temos praticamente tudo, vamos completar a música. E provavelmente fazer quests. Let's go! Então, onde é que eu fiquei? Pois já temos o Aileen Shield. E é isso. Let's go! Olá, Sony! Três chestes para pegar. Mais a música. Let's finish this. Será que o Leviathan ainda está inteiro? Ou já foi corrompido outra vez? Ele é tão grande no ovo. Parecia os Aeons em Final Fantasy X. E agora juntar as quatro músicas. Agora. Ok, ainda temos que ir buscar a Triforce. Caraca.
Nunca mais acaba. Ok. Oh. Oh. Mais um trailer. Okay, tenho dois aqui, tenho um ali. Jump. Um jump. Então tenho o quarto coração vazio. Não sei quantos vou. Não caio. Me pula buraco. Go. Isso não está de mal. Eu não consigo dar a volta. De férias outra vez. Que eu já não tenho mais férias. Alguma coisa para este lado, não parece. Havia aqui outra zona. Chest. Get out. Blub, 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 blub. Ok, então aqui já está. Já logo grande.
Dang it! Tô farto, mano. Do Beetle. I see some. I saw something. Nice. Okay. O que é que falta? Gafanhotos, formigas não é necessário, livrinhas também não. No battery! Esta! No! Under 3 minutes. Okay. Again. Era bom aproveitar para trocar os comandos. Yes, yes, yes. Ok. Agora acho que eles ficam a carregar. Let's go. Again. Mais fácil.
Então como é que vou para cima? Formiga. No! You run away! Come here! Come back! Okay. 3 minutes! Come on! Oh, no, yes. Damn it! Yes! Ok. O que é que me dás? Caraca, isto deve ser o quê? Menos de um minuto para ganhar o quarto coração? Este não precisa. Oh. Você não quer vir para aqui ainda. Já está, já está. Estou a descobrir caminhos agora. É para dentro do buraco! Ah, já passou um minuto! Naga. One down. The other one. Oh, ok. Não, buraco, anda! Dentro do buraco. Ups, já me perdi. Para minha roda. Não, 2 minutos outra vez. O dinheiro está a desaparecer. Okay.
vez. Vou por aqui. Opa. Damn it. Tenho estes, graças. Está aqui atrás. Sim. Anda, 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 anda. Isso. Não. Faster, faster. Só falta este. Obviamente. Não consigo pôr a arma. Correta, a tempo. Um 49, ok. Só isto? É sério? Que ainda não vi. É. Oh, aí aquele. Ok. Isto deve dar para fazer em menos de um minuto, com certeza. Para ir ao do topo. Ia dar muitas voltas. Eu estou a apanhá-los, mas eles não contam para mim. Pena. Mas todos também aqui não aparecem. Ah! Estou a olheira. Estou aqui a apanhar. Yes. Fogo! Tanto tempo aqui apanhado e eles não contam para nada. Para mim. Desgraça! Tu sais. Tu ficas. Ah!
Mais um trial de qual das sombras para fazer. Vamos fazer entrar aqui. What is this? Ali um chest. Aqui está ali o chest. Caca. Cheese. Cheese it. Secrets, não parece. Let's go! Do last trial. Back to civilization! Para vir aqui, fazer upgrades. Se alguém queira falar alguma coisa comigo. Oi? Ainda não voltou, vou aumentar. Do
E tu? Ok, dá para fazer, dá para fazer. Let's go. Ok. Ainda dá para fazer para o outro. Oh, não tem cloche. Ok. Tenho que lembrar, tenho que matar. Batch com força. Duas fadas também na mão. Trejas. Sei que este me dá uma vida. 5. Okay. Bem, só me falta um item fazer para grelha, não é meu? Até tudo ao máximo. Por esta porta outra vez. Onde é que é o trail? Na praça. Será? Será na praça? Está aqui. Oh yeah! Mais um trail. Oh, pois é, temos de tocar. Está muito famoso, não? Last trial, ok. Oh. Ah, vou receber a Triforce, está bem. Acho eu. No questions. Havia um aqui em cima. Mais um bocadão. Dá a volta a isto. Ok. Vamos lá. Não sei qual é o melhor caminho que eu estou a fazer. Isto é importante. Por aqui.
mais um. Yes. O outro. Caralho, isto é uma confusão, cara. Sim. Não sai bem que seja. Não sei bem para onde é que eu tenho que ir. Ok. What the? Deixa-me ver um aqui em cima. Estão aqui bolitas. Ele está num bom caminho. Foi. Festa. Oh. Oh. Oh my. Caralho, posso fazer grave? Ah! Ah! Só me empurro para um lado, não puxa. Oh, meu Deus! Let me out! Ih! Ok, grave. Jump. Nice. Alguma coisa aqui? Look to the sky. Tenho por baixo. Que raio eu vou para aqui? What the hell? Não sei como é que vou apanhar aquilo. Oh meu Deus! Não! Estavas tão bem quieto. Deixa eu passar. Ok, não caias agora. Acho que eu. Ok, até fácil. Só se jump. Engraçado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes. Estava a ter certo. Ok. Ainda tenho deste lado. Depois é que passa a ponta. Easy mode. Não fui detectado nenhuma vez. Isso. Oi, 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 oi. Where do you think you're going? Where do you think you're Okay, nice. Attack. Ele apareceu do nada. Yes, yes, yes. Ok, estás aqui, o apanhaste. E assim desapareces? Pensei que ele desaparecia. Ei, isto vai servir da fuga. Na parte do tempo.
Go, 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 go. Done. Calling him up in. Oh yeah. Então, Triforce, não é? Okay. Pronto, isso aqui é uma espada do meio do chão. Sério? Ele o já lá tive, já falei com ele. Já estás atrasado, já fiz isso tudo. Vamos lá pôr a stone no pé da outra stone. Um calhau vermelho no pé do outro calhau vermelho. Pois é, tem um símbolo. Engraçado. Hello, what the hell? Não acontece nada. Apareceu metade da ilha. E a ilha agora é meio longe. What? Oh. Oh my. You don't say. Engraçado. Fica lá pendurado. Okay. Another one. And last one. Temos direito à música. Normalmente nas dungeons vai sempre um degrau de cada vez. Aqui é correr! É mesmo a dungeon. Nice!
Parece-me bem. Pilhar a dungeon toda. Oh. Oh. Ok, triângulo, triângulo, ok. E x, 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 e uma porta. E aqui onde eu estou? Ok, atari. Oh. Oh. What do I want? What do I want? Esta peça vai ser chata para tirar daqui. Eu não posso sair daqui. Eu não posso mexer nesta, né? Yeah. Como rei que eu tenho acesso a esta? Esta está sempre. Eu aqui posso controlar outra vez? O seu próprio mapa, nice! É. Blink. Blink. Ok, what is this? Swing, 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 swing. Not enough. Why? Oh. Oh. Sério? Isto tem tantas coisas que falha tudo. Eu aqui a gastar isto. Debet! Ok, agora sim. Let's go. E... what now?
chama aqui o pássaro. Isso para dizer assim. Ok. Ok. It works. Come on, game. Ok. Does this take me? E atrás não é nada. Okay, então aqui. Cordas, cordas. Ok. Entrei com o velocidade. Oh! Oh! Oh, no! What? What you doing? Sim, se calhar não gasta-se da vida. Não? Come on! Ok. Vamos lá! Beetle, beetle, beetle. Grave le bombe. And boom! Ok, entre os três. Yeah. Nice! Triple kill! Sério que isto perdeu momentum? Mandar mais um. Ok, chuta. Eu não sei onde é que eu preciso disto. Okay. E para aqui o que é que temos? Delivery service. Okay.
Festa, festa. E... Vou ver isso, Arbus. Switch. A gente está para baixo. Another control panel. Nice. Yeah. Unless... Oh. Pois. Preciso de aqui. Aí como estava a pensar. Sneakies. Quem vem primeiro? O robô? Provavelmente é o robô primeiro. Beginning. Okay. O que é que eu quero? Eu quero passar este para aqui. O problema é que eu
já não consigo puxá-lo para lá. Isto é o controle runes, é o X. Ok. Basicamente. Ok, e assim dou volta a todos. Este já está despachado. Aqui buscar a bola outra vez. Oh, e os mobs voltaram também. Oh! Havia uma maneira mais fácil de tentar fazer isso outra vez. God dang it. Sim, eu fiz para cima.
Oh, como assim eu defendi? Duas vezes? Como assim? Era de cima! Eu só tenho que estar a fazer ataques de cima! Ei, já não tens braço. Isso, entere. Vai. Okay. Not there. Hello. Para o coração. Smolky. Why? Something. I'm here. Now I need that two doors. Something in here. Needing an investigation. To die. Done. Não sei quanto velocidade é que eu estou. Still alive.
not for long. Aqui. Tem uns corações que eu quero apanhar. Começa de um lado e para do outro. Very well. Só abriu o de baixo. Da curva. Another one. Isto tem que bater bem o timing. Sair daqui para ali. Música de inimigos, mas não vejo ninguém. Tudo planeado. Yes. Vais lá com o rojo em cima. Quase. É melhor esconder-se ali. Ui, foge. Acho que isto avaria. Misturo mais as coisas. Primeira peça. Primeira Triforce. Wait, what? Oh.
Aí, uma peça da Triforce. Very nice. Ah, pois eu já tenho aqui. Aqui está fechado, tem três olhos. Aqui está fechado, tem dois olhos, mas já é para o próximo. Mas eu já tenho aqui. Kkkk. Também tem secrets. Título! Oh yeah! What do you have? Garbage. Hey! Outras, face two.
morrer. Vai. Full health e tudo, maravilha. Second one. Piece to go. Por aqui, acho que sim. Aqui. Não. Não posso. Que bitches. A entrada tem que ser por aqui. Ai. Tenho que voltar para este para poder mexer isto. Bitches. Obrigam-te a voltar atrás de propósito porque aquilo está ao contrário. Damn it. Mas em princípio é simples. Oi. Ok. Basicamente tenho que pôr isto aqui. Yes. Vamos lá resolver este puzzle. Por aquilo como estava há bocado. God dang it. Yes, I know. Oh, that's a good one. Fuck.
Agora preciso mexer este gate. Blup, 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 blup. Slowest to highest. Oh.
Ah, ainda ouvi dano. Sério? Isto é tudo só para vir aqui. Carregar no rádio botão. Estava. Não. Ah, é isso mesmo, assim dá a voltinha toda. Esbonito. Vai do OCD. Todos feitos, é só avançar. No vídeo, no life. Thank you.
Ah, mais uma Time Stone. Tem que me destruir tudo, com a certeza. What do I need to do? Ok, alguma coisa aqui na parede? Não. Coisa aqui nesta parede? Não parece. Há qualquer coisa aqui. E paredes vindas. Nem morreu em paz. É, agora morreu em paz. Onde é que está atrás daquilo? Como é que eu vou para ali? Só para eu entrar aqui. Cadê as portas? Cadê os botões? Há qualquer coisa ali dentro. Fácil.
Pick up, pick up. What is this? Finalmente apareceu um puzzle que eu não estou a perceber como é que é para fazer. Revolve em cima da areia, como disse. Não sei o que é que há. Querem morder. Já é da bola também, faz um sentido. Isto tem que desaparecer também. Como é que é? Raio. Meu Deus! What? Está quieto! Que falhanço! Agora é só usar a claw. Estava a tentar escolher a claw e o gajo faz jump. Ai, da porcaria do desvio dos Joy-Con.
Yep. Fantastic. Ainda vou ter que fazer isto mais uma vez. Let's go. A ver se é desta. Está quase, está quase. Finally. Triforce. Oui. Not right. Ei, caralho, eu estava lá embaixo. Foi a Triforce. I believe. Pronto, e desejamos que o demais desapareça. And that's the end. E claro, aquele pedaço do templo fazia parte do resto. It's dead. End of the game? Pronto, parece que o templo agora está completo. Cabe aqui que nem uma luva. Thank you.
You don't say. Yay! Ué, estava ali o Groot também. Yay! Zelda. Fiz no save errado. Oh yeah! Zelda! Está ali no cristal há não sei quantos anos, não sei quanto tempo é. Já está rígido. Da grande. Esquecer deste gajo. Acabámos de salvar.
Assim mesmo, grude. Voltar nós para o passado. O passado de mais ainda existe, né? Quer dizer, não, eu posso passar o tempo todo aqui que me apetecer. Eu volto para o passado, para o momento em que ele lá chega também, portanto... Não há grande diferença. Vamos ver se... Portanto, até lá... Eu tenho cubos para encontrar. E fazer isto desta vez, finalmente. Aros! Oh, desta vez ele não viu. Oh, God, finalmente faço Aros é quando ele não viu. Tu sinto perto? Onde é que eu estou? Aqui. Fora. Em this direction. What is this? This direction. 3. E é só aquilo? 3. Não, não, há outro. In the lake. Não, o outro pode ser Deep Woods. Este é o único que me falta. Não é este que me falta. São grasshoppers, não é grasshoppers que me faltam. Mandou-me vir para aqui, mas não é aqui. What the hell? What? Ah.
Isto é... Isto é tipo UTS. Ele era... Glória! Very weird. Vamos para as dicas. Não sei o que eu encontro logo. Clash. Como é que eu vou farmar Clash? Eu vou para aqui, ele diz-me para andar para trás. Não, há um para a frente, ok. E um para trás, ah, bem. Então, these directions. Vamos virar. Não, peças, vamos. Está em cima do coiso. Aqui. Ok. Do outro lado. Ok! Another one! Ow.
Certo. Nice. Como rei que eu vou lá chegar. Certo, um sítio. Oh, oh, yes. Mais flores. Pena. É só aquela zona. Yep. Bora para lá. Agora aqui não pode dizer que é para voltar para trás. Já não existe mais sítio. Isso aqui é dentro do nível. Mas porque é que me disse ali atrás, mas aqui já não vejo. Weird. Oh, oh. Sneaky bastard. Sneaky, sneaky. Hey. Oh. Hello. Ha ha ha. Estou aqui a fazer. Posso apanhar o teleporte já. To the sky! Yes.
Where the hell do I want to go here? Yes. Porque eu aqui entro naquela encruzilhada nos quatro caminhos e descubro já. Estas na vida real são bastante engraçadas. Não sei como é que isto aguenta com o teu peso, mas. Game lógico. Ok, eu aqui consegui ir para todos os caminhos. Este não tem nada. Este não tem nada. Mas este tem. Não. What? Está ali. Dá para vê-lo. Lá. Então vá. Então dá para ver. Vamos chegar ali. Também está despachado. Let me pass. Mais uma vez. Isso não escapa nada. Só para quebrar o botão. Is this
deixar uma... Ok. One, another. One, another. No, I'll submit. Será aqui nisto? Pode ser. Everyone's dead. The other side. No. Knew it. Não, parece. Não havia mais nada. Será que já apanhei todos? Será? Será do Guaraná? Espera, só tenho que encontrar um birdie assim que assim. Fiquei sem saber o que era esta coisa ali embaixo. Foi o que demorou tanto tempo para fazer o salto. Falta-me fazer aqui qualquer coisa que não sei o que é. Será que tem qualquer coisa a ver com os mocos? Para baixo, quer descer? Aquilo para ali.
Os modos não têm alguma coisa a dizer. Never give up. Ele está mesmo cheio. É. Apanhar os tesouros. Pronto, fica tarde. Vamos despachar isto. Capítulo Fanfan, ao lado do Fanfan, tem que dar de sol.
despidos todos. Another one. Cuidado do pássaro. Wait. Aqui. Yeah. Já tenho dois tesouros nesta ilha e ainda há um terceiro. Ué. Oh. Oh, sneaky. Dammit. Ok, então aumento uma vida por mais um. Quer dizer que ainda me falta mais um coração. Ok, next beetle. No pior sítio possível. Ok, deu. Vou falar com o Vitor. Agora usamos aqui esta escadinha. Ir ao secret. O que se passa, Vitaly? Fala comigo. Oh, não.
E como é que eu o encontro? Esse é o último item que me falta. Oh! Da rei que eu vou encontrar o bicho. Já tenho conversa outra vez. Morning. Dela o pedal. Oh! Onde é que eu vim encontrar o Beetle do homem? Oh! Bora! Oh! Também há cubos cá em cima. Espera, há cubos cá em cima. Oh! Oh, seus chests! Tem mais um chest para apanhar. Aqui o quarto coração que me faltava. Quantos? Faltam 3 quartos agora neste momento. Ok. Vou encontrar um Beetle. Quartos de coração. Acho que mais uma claw. Ok, isto já está. Então faltam-me 3. 1, 2, 3. This is done, this is done, this is all done. Gostava de saber o que é aqui. Bem, isto já está tudo inteiro. Ninguém para falar. How do I show? Ah, bem. Mas eu não preciso comprar nada. Bem.
Vamos lá terminar isto. Sorry. Hey. Ei! Ok, chegou. Ei! Tá bem, vamos lá. Oh, no, my point. Por que isto já está a desviar tanto? Não, não, não é ruso. Thank you.
Oh! Oh! Aquele vezes dois maravilhoso! Aquele vezes dois maravilhoso! Yeah! Ok, só falta metade. Deve haver mais minigames aí perdidos que ainda não vi. Depois, durante o dia, não aparece nada, só aparecem à noite. Bem, mas vou ficar por aqui. Muito obrigado por estarem aí, terem acompanhado. Espero terminar isto em breve. Há mais coisas para jogar. Então, muito obrigado. Fica bem. Até uma próxima. Bye.